bem jovem, eu tinha 23, 22 anos, e eu fiz a música com 16, imagina. Já vai fazer o que? 40 e tantos anos que eu fiz essa música. Quando eu fui filho, vi tudo mudar, as verdades que eu sabia. Só sobraram restos e eu não esqueci toda aquela paz que eu tinha. Thank you.
Yeah.